Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é produzido pelo nosso núcleo de audiovisual, que está há 14 anos no ar em atividade na TV Tupaense. A Associata, Associação dos Artistas Teatrais da Região de Araçatuba, realizou nos dias 1 e 2 de julho de 2017 a segunda edição do Curta Teatro, mostra de cenas curtas e exercícios cênicos. O Grupo Ágape de Teatro teve a felicidade de ser selecionado por meio de um dos seus trabalhos. A cena que representou a cidade de Tupã foi A Lição, de Eugênio Ionesco. Aproveitamos a oportunidade para agradecer ao organizador do evento, o Alexandre Melinski, pela oportunidade, já que ser selecionado em um festival desta dimensão é uma grande vitória para o Grupo Ágape. Estiveram presentes grupos de Londrina, Araçatuba, Guararapes, Maringá, Indaiatuba e São Paulo. Assista agora a primeira parte do Festival de Cenas Curtas de 2017, realizado em Araçatuba. Chegou de uma terra longe, distante da sua. Chegou para trabalhar. Como recompensa, o tronco. Thank you.
faço um chefe? A história do menino. Mas antes, posso ver esse baixinho? Que senão eu me aborreço. Você tem cara que pita, fia. Você também. Você também. Você também. O que mais o menino tinha? Tinha um pau de dar inveja.
Sun Xian me disse que Sun Xian não sabe o que Sun Xian me dissesse. Porque Sun Xian nunca me disse o que Sun Xian me dissesse. Que eu nasci e fui criado. Para desespero do diabo. Voltar pro tronco, mãe.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System, Lan House, acessórios, assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência, correspondente bancário, scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790, telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System, assistência técnica em celulares e tablets e Lan House. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. De volta com o nosso segundo bloco e você continua assistindo os espetáculos apresentados no Curta Teatro, mostras de cenas curtas e exercícios cênicos realizados em Araçatuba. A pesquisa cena se originou de impulsos vindos da leitura de Erce Grotowski, principalmente o texto Performer, e períodos como para-teatro e a arte como veículo. É a busca de algo que está escondida embaixo do meu corpo, embaixo do teu corpo. Nessa bacia de elementos, eu misturei Jung com conceitos psicanalíticos sobre arquétipos e ânima. Arquétipos são imagens primordiais que, quando entram na psique, têm o poder de curá-la ou de enlouquecê-la. É a busca de algo que está atrás de mim, que o ser humano esqueceu em pleno século de transição. Yeah.
cantando. Tunde, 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 tunde.
pesquisa cena continua e essa é uma das linhas que me permeia. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios, assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rua Iporã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets e Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. 3491-1272. 3491-1272. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Terceiro bloco do nosso programa e você continua assistindo às apresentações do Curta Teatro, mostra de cenas curtas e exercícios cênicos realizados em Araçatuba. Olá, amigos! Olá, brava gente brasileira! Comecei agora meu trabalho com bebês reborn. Eu faço mais barato. Sabe como é? Gomes? O
bebês reborn? Bebês reborn são bonecas... bebês que se parecem reais. Essa peste dessa boneca é ele que tá fazendo? Creio em Deus, cara, não comprou uma boneca dessa não, fia. A não ser que ele queira mandar do curso pra de santo comprar pra fazer... Oxi. Que diabo é esse da boneca com a cara toda enrugada, minha? Agora que eu tô lendo aqui a frase, comecei a trabalhar com esses bebês. Ah, bem, se aí eu falo assim, moço, não perca seu tempo não, porque ninguém vai comprar uma peste dessa não. Que boneco feito da... sexo feito, opa, cara, essa boneca, opa, crindo, pane. Eu sei qual que é a boneca que o povo faz que parece bebê de verdade, parece uma bebê mesmo. E aquela boneca caríssima, bem. Caríssima, que custa um absurdo, que parece gente mesmo, até a textura da pele. Essa dele tá parecendo um Satanás. Dei José, dei Antônio, Maria, dei Daria dor, quantos vierem, é só abrir o olho, nem bem chorou e show. Não posso criar, é feito gato, não tem mistério, é feito cachorro na rua, rato no esgoto. Moço, quem cria? É fácil pimenta no cu dos outros, não é? Aí vem a madame, aí vem gente dizer, arranje um trabalho, arranje você. Me dê um trabalho agora. Não sei ler, não sei escrever, não sei fazer conta. José, Antônio, Maria, Isabel, Antônio, dou nome assim só para não me perder. Que mais? Eu vou. Agora é fácil opinar nesse beabá.
você que quando eu morrer eu não vou pro inferno. Eu já tô aqui. Quem é que me deu? O Altamiro? Aquele corpo? Amor, eu fico só vendo esse derramamento. Agora, dizer que ninguém abandona ninguém, que toda mãe é mãe até o fim, tá aqui, ó! Eu sou mais mãe que muita mãe por aí. Leva o filho pra escola e abandona. Leva o filho pro shopping e abandona. Pra puta que pariu e abandona. Pelo menos eu fui corajosa, não fui? Eu tive, tenho peito, não tenho? Vai, diz. Quem assume essa postura? Qual filho da mãe? Agora, deixar a florzinha morrer murcha. Eu aprendi até leite do peito. Você acredita? Vendo. Teta! Treta! Entende? Alimentei um bichinho ali que a mãe não quis dar pra ninguém. Ficou ali agarrando o filho na miséria. Pode? O peito tá morto, não tem leite, eu dou. Mas cobra. Fiquei por um sofá, não lembro. Fiz negócio. Mas eu só quero ver quando essa peste crescer. Aí eu quero ver. Só de saber que o meu leite ajudou aquele diabo a se fuder. E tem mais. Todo mundo é solidário. Mas na hora, olha, o povo é foda.
Vem aconselhar a pílula, distribuir planejamento. Eu quero é saber o que fazem com o nosso sofrimento. Vai, diz. Quem dá foi infeliz. A moça do carro. A moça que levou Beatriz. Chorava naquele momento. Mas hoje é hoje, não é? Hoje é outro tempo. Agora esse filho de uma jumenta vem pra cima de mim. O Altamiro. Tira o caralho do corpo, bêbado. Eu aguento. Eu aguento. Tenho mais pena do caralho dele do que de José. Antônio. Paulo. Juscelino. É melhor do que ter filho morto. Eu tenho esse orgulho. Todos nasceram vivos. Por que cresceste, gordinho, assim depressa, estabanada, saíste maquiada dentro do meu vestido? Se fosse permitido, eu revertia o tempo pra reviver a tempo de poder te ver as pernas bambas, curuminho, batendo com a moleira, te emporcalhando inteira. E eu te negar meu colo, recuperar. Teu choro e só cuidar de mim. Deixar-te arder em febre, curuminha, 50 graus, tossir, bater o queixo, vestir-te com um desleixo. Thank you.
de asa. Desceu, desceu. Desceu, desceu de asa. E quando é noite eu tenho mágoa. Horas ou menos. Você já teve um amigo que durou 24 horas ou menos? Não porque ele não quis mais te responder, mas porque ele parou de respirar. Você já teve um amigo que durou 24 horas ou menos? Não porque ele não quis mais te responder, mas porque ele parou de respirar? Você já teve um amigo que durou 24 horas ou menos? Não porque ele não quis mais te responder, mas porque ele parou de respirar?
Se fechar os olhos agora, eu posso te ver tocar. Se fechar os olhos agora, eu posso até te ouvir tocar. Se eu fechar os olhos agora, eu posso ver as suas mãos. Eu ainda me lembro de tudo. É que todo dia eu ainda me lembro de tudo. E todo dia eu me lembro de tudo. Só abrir os olhos agora. Se eu abrir os meus olhos agora, assim ó, tão longe você vai estar. Ai, que saudade de você. Você vem? Eu posso te esperar? Se eu pedir, aí você vem? E se eu gritar, você vem? Se eu chorar, você vem? E se eu ficar bem quietinha, você vem? Esse ano, será que tem como vir? Você vem? Posso te esperar? Na cidade como tudo. Juro, né? Aí passava o passo, o vermelhão, tava bonitinho. É. Aí tinha aquela taipona comprida assim, ela levantava-se e vinha, apanhava ela numa bastiona, já dava um banho, trocava a roupa, né? Mamãe ia até com o cabelo assim. Nossa. Aí ela ficava sentada no banquinho assim, olhando a mãe trabalhar, esperando fazer café, né? É. Pra dar café com leite. Aí a Terezinha chegava lá e falava, e a Maria cagou, né? Hoje não cagou na cama. Ela não mudou nada do tempo de criança. Eu olho na Maria e eu falei, Maria, você não acredita. Tinha que assistir no sol. Vamos ver. Ele fazia, né? Sempre é tempo. Sempre é tempo.
E chegamos assim ao final do nosso programa, que é feito para você que curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é produzido pelo nosso núcleo de audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. Espero você no nosso próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios e assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets e lan house. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. 3491-1272. 3491-1272. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!